Estudantes, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Denis e esta é mais uma aula do nosso curso de controle clássico. Hoje, uma aula prática. A gente vai aprender como usar o XCOS lá do Scilab, um diagrama de blocos, para simular sistemas mecânicos, mas não usando mais a função de transferência, e sim a notação de espaço de estados, que é um tema que a gente já estudou na aula de teoria, tá bom? Se não, o link vai estar aqui na descrição. Então vamos lá, vamos aprender como fazer isso. O que a gente vai fazer nessa aula? Nessa aula, então, a gente vai aprender a usar a representação espaço de estados, que é comum abreviar como SS de Space State, né, em inglês, que é uma representação do domínio do tempo para simular um sistema. O foco aqui é a prática, é a simulação. A gente vai usar o Scilab, que é um software gratuito e que trabalha graficamente, como se a gente estivesse trabalhando com o Simulink do MATLAB, tá bom? A parte gráfica do Scilab se chama XCOS, se você nunca usou. A gente já usou bastante aqui no curso. O primeiro exemplo escolhido vai ser um sistema bastante conhecido, que é o massa-mola amortecedor em paralelo. Ele é um sistema intrinsecamente de segunda ordem, tá bom? A gente, esse sistema, já fez tudo que podia fazer com ele. Já resolveu contorção de Laplace, a gente já simulou ele, a resposta em malha aberta, a resposta em malha fechada usando o PID, já trabalhou o sistema como um todo. Então é interessante que você vai poder comparar com o que a gente já fez anteriormente. Tudo bem? Ele vai fazer a simulação aqui em malha aberta, tá bom? Nessas aulas anteriores, então, já tratou esse tema como um todo e você pode comparar se você quiser. Mas a gente vai usar a vantagem de estar trabalhando com espaço de estados e vai aproveitar e colocar duas saídas, que é algo que não dá para fazer usando uma função de transferência comum, tá bom? Então vamos lá? Bom, rapidamente retomando, porque essa não é uma aula de teoria, a gente chama a abordagem do domínio do tempo de abordagem moderna, enquanto a gente chama do domínio S de abordagem clássica, tá bom? Ela usa um conjunto de equações diferenciais de primeira ordem, não é? E tem como principais vantagens poder tratar sistemas não lineares, como aqueles que têm folgas, saturações, zonas mortas ou mesmo comportamentos caóticos, sistemas com condições iniciais não nulas e sistemas variantes no tempo, tá bom? A gente vai ver que tem um lugarzinho para colocar as condições iniciais aqui no Scilab quando a gente está trabalhando com espaços de estados. Coisa que a gente não podia fazer quando eu trabalhava com funções de transferência. Além disso, essa abordagem ela é uma grande facilitadora para sistemas de múltiplas entradas e saídas, como o no nosso caso, que a gente vai trabalhar com duas saídas. Bom, a representação do espaço de estados basicamente utiliza um conjunto de equações diferenciais. A gente representa esse conjunto dessa forma porque, se a gente representar esse sistema matricialmente, o primeiro sistema de equações diferenciais fica aqui. E esses sistemas podem ser uma equação diferencial só, se funciona de primeira ordem, duas equações de segunda, três equações de terceira e assim por diante. Tá bom? E aqui são as equações de saída, que também estão trabalhando com forma matricial. Vai ser uma equação simples se tiver uma saída só, ou uma equação dupla se tiver duas saídas e assim por diante. Tá bom? Aqui está a representação de quem é cada um deles, mas eu não quero perder muito tempo com isso aqui na aula, você pode dar uma olhada, porque tem uma aula de teoria só explicando isso com muito cuidado aqui no canal, tá bom? Então, se você nunca viu espaço de estados e não está entendendo direito essa aula, você pode parar um pouquinho e ir lá e assistir a aula de teoria, ela é curtinha, e isso eu vou explicar com muito mais cuidado, tá bom? Ela está na playlist de controle clássico. Mas, resumindo a coisa toda, representar um sistema no espaço de estados é definir essas quatro matrizes aqui, ó. O A, que relaciona a derivada das variáveis de estado com as próprias variáveis de estado. O B, que relaciona o vetor de entrada com a derivada das variáveis de estado. O C, que relaciona variáveis de estado à saída. E o D, que relaciona as entradas diretamente com as saídas, ok? Bom, lembrando que essa notação permite que eu defina as condições iniciais, okay? Das variáveis de estado. No nosso caso, a gente vai trabalhar com o sistema massa-mola amortecedor em paralelo aqui, certo? Não. Então, tem massa-mola em paralelo, quer dizer, tem massa-mola amortecedor, sendo o amortecedor e a mola em paralelo. Esse sistema, ele é então de segunda ordem, o que significa que ele pode ser representado por uma EDO de segunda ordem, ou se eu renomear a primeira derivada, eu transformo o sistema num sisteminha de EDOs de primeira ordem, tá bom? Muito bem. Eu tenho uma força externa aqui, a mola tem um certo K, o amortecedor tem um certo FV e a massa que está se movendo tem um N. Eu vou assumir como entrada essa força externa, ok?
Agora, eu vou pedir de saída duas coisas, já que eu posso, né? Então, eu vou querer como saída a posição da massa, que é talvez a saída mais importante, que é o que geralmente a gente faz quando está usando função de transferência. Mas eu vou querer um momento linear da massa, só para complicar um pouquinho. Então, o momento linear da massa é o quê? É a massa vezes a velocidade, certo? Então, vocês vão ver que se você colocar isso dentro da sua representação, ele gosta disso aqui direto, automático, você não precisa fazer uma conta separada para calcular. O nosso sistema é, portanto, um sistema do tipo SIMO, né? Não é muito comum, mas eles existem, que é Single Input Multiple Outputs. Você pode fazer isso aqui, claro, com duas funções de transferência separadas, mas aqui a gente integra tudo numa só, fica muito mais interessante. Tudo bem? Então, maravilha. Vamos lá. Ó, como é que é fazer a representação no sistema de estados de um sistema qualquer? Uma vez que eu tenho o conjunto de EDOs de primeira ordem, eu explicito quem é quem aqui, ó. Então, o dx dt, ele é 0 vezes x mais 1 vezes v, né? Enquanto o dv dt, ele é menos k sobre mx, menos f sobre mv, mais 1 sobre mf externo. Tudo bem? E aí eu tento identificar quem que é quem. Então, aqui, ó. O x é minhas variáveis de estado, que é o x e o dx dt, que é o v, certo? Posso ser chamado de dx dt, eu posso escrever como v, que é mais convencional. U são minhas entradas, no caso, só tenho a força externa. O y são as minhas saídas, no caso eu tenho posição e momento. E o x são as condições iniciais do vetor de estado, eles têm a mesma dimensão sempre. Tá bom? Usando isso e olhando para esse sistema aqui, né, e para cá, eu consigo escrever quem são as matrizes. Quem são as minhas matrizes aqui, ó. Tá bom? Então, a minha matriz A vai ser esta aqui, a minha matriz B vai ser essa, a minha matriz C vai ser essa, a minha matriz D vai ser essa. Certo? Note que se você de fato pegar esses vetores aqui, substituindo esse sistema de equações, pegar essas matrizes, né? De fato, nesse sistema de equações, pegar essas matrizes e substituir nesse sistema de equações, você vai voltar para esse aqui, ó. Tá bom? Exceto pela equação das saídas, que você vai ter duas, que são essas aqui, ó. Certo? Então, essa notação com esses vetores e essas matrizes já traz embutido nela essas quatro equações, ok? As duas de cima vêm da primeira e as duas daqui de saída vêm da segunda, da de baixo. Tudo bem? De novo, eu estou passando rápido aqui. Se você estiver confuso, vai para a aula de teoria que é melhor. Certo? É claro, né? A gente está no computador, a gente nem precisaria fazer isso, mas é bom deixar tudo numérico, né? Então, vamos imaginar um sistema que tem 0,1 kg de massa, 0,2 newton segundo por metro de força de resistência viscosa, né, de coeficiente viscoso, e K de 1,6 newton por metro na mola, tá bom? E ao fazer isso, essas matrizes se tornam matrizes numéricas, certo? Então não tem mistério, não tem nada demais. Mas a gente não vai fazer desse jeito no Scilab, não. A gente vai colocar como entrada esse daqui e vai definir um contexto com os valores que já estão aqui, ó. Quem vai fazer essa conta para a gente é o próprio Scilab. Vocês vão ver. E eu não vou precisar entrar com nenhuma linha de código para fazer isso. Vamos lá? Bom, então antes de ir para o Scilab de fato, vamos resumir o que eu tenho, o que eu preciso para ir para lá. Tudo bem? Eu tenho este conjunto de matrizes que define o meu sistema de espaço de estados, certo? Tenho esses valores numéricos que definem numericamente as minhas matrizes e tenho essas condições iniciais. É isso que eu preciso para poder ir lá e fazer a simulação em malha aberta no Scilab, tá bom? Então, agora vamos abrir o Scilab e vamos ver como isso funciona. Bom, eu já estou aqui com o Scilab aberto, né? Nas primeiras aulas aqui eu mostro onde você pode baixar e como instalar e abrir, é muito fácil. Uma vez que você abriu o Scilab, a gente vai abrir o Xcos, vai fazer tudo nele. Então vamos abrir o Xcos aqui nesse botãozinho. Se você preferir, você pode clicar em Aplicativos, Xcos, tá bom? E aí ele vai abrir de qualquer modo. Então ele já vai abrir o navegador de paleta, que são todas as paletas, né? E vai abrir aqui um espaço em branco para a gente construir o sistema que a gente vai simular, tá bom? Que maravilha! Então vamos lá, vamos começar, né? A gente pode começar com a entrada. Então a nossa entrada vai ser um degrau. É claro, ele tem os recentemente mais usados, mas vamos pegar pelo caminho mais comum, aquele que todo mundo vai conseguir encontrar. Então você vai lá em fontes e step function. Muito bem. Então clica nele, arrasta e coloca aqui as nossas step function, ok? E você pode clicar duas vezes nele e já configurar. Mas eu vou fazer isso
depois com todos os blocos, ok? Vamos primeiro montar o sistema, certo? Bom, a nossa entrada, ela vai ir tanto para o bloco do sistema, como para um bloco que mistura tudo, né? Então, para a gente já poder fazer essa ligação, eu vou pegar esse roteamento de sinal e um mux aqui, ó, tá bom? Vou aumentar o tamanho do mux aqui, certo? Para ele ficar um pouco mais fácil de lidar, e vou ligar. Então eu clico aqui nessa pontinha preta, arrasto e clico aqui na outra. Pronto, já liguei o meu step function ao meu mux, certo? Maravilha. Então ele já está interligado e o meu mux de duas entradas mesmo, não preciso fazer mais nada, certo? Ótimo. Aí, agora eu vou colocar o sistema. Então o sistema está em sistemas de tempo contínuo, ok? Não é um CLR como a gente tem sempre usado, porque o CLR é para função de transferência, é um CLSS, ok? Então pega ele aqui, ele já tem cara, né? Ele já mostra que veio, que ele tem as equações diferenciais aqui, certo? Uma das saídas dele você vai ligar no mux, e a entrada dele você vai ligar nessa linha, certo? Se ficar meio esquisito como ficou, você clica nele e aperta H. Para ficar horizontal, vai ficar mais bonito. Clica na outra e aperta H também, ó. Como ficou mais bacana, certo? Ficou um pouco mais, um cara de mais profissional, tudo bem? Você pode selecionar todo mundo e arrastar um pouquinho para baixo, porque a gente vai precisar de um pouco mais de espaço aqui, né? A gente vai colocar agora uma forma de olhar o resultado, porque isso aqui já vai simular, né? Mas eu não vou olhar o resultado e não adianta nada. Então eu quero poder olhar o resultado. Para olhar o resultado é um receptor. Que tipo de receptor? É um CSscope, ok? Um CSscope é um osciloscópio aqui do Scilab. Esse osciloscópio ele é muito útil, mas ele depende, claro, como todo osciloscópio, de um tempo. Esse tempo ele é criado por fora, tá bom? Então eu preciso pegar essa entrada de tempo e marcar nele. Aí você fica pensando, fala, puxa vida, né? Se eu não souber onde está, como é que eu faço? Vai nos slides que lá tem exatamente qual o nome da paleta e depois o nome do que você precisa, tá bom? A gente vai precisar de um clock C aqui, ó. Eu vou colocar ele. Note que o Scilab é espertinho e os sinais que são genéricos são azuis e os de base de tempo são vermelhos, para você não errar qualquer entrada. Basta entrar com a entrada correta e tudo vai funcionar bem, tá bom? Muito bem, agora a gente vai configurar cada bloco, certo? E depois vai conferir algumas outras características do sistema. Alguns blocos podem ser configurados diretamente, outros a gente precisa primeiro definir o contexto. Eu quero um resultado bem preciso, então vou colocar uma base de tempo na hora de fazer o gráfico de 0,1 e 0,1. Senão ele fica. O meu degrau vai parecer uma rampa, eu não quero isso, tá bom? Então vou definir aqui, a gente já viu como isso funciona em outras aulas. O meu osciloscópio, ele vai estar com um sinal muito elevado, tá vendo? Ele vai mostrar de menos 15 a mais 15. Isso é muito, né? O meu degrau aqui, ó, tá de 0 a 1, né? Ele começa com 0 e termina com 1. Então, puxa vida. Será que o sistema vai ultrapassar tanto assim? Provavelmente não. Então a minha sugestão é: começa com menos 0,2 de mínimo e vai até 1,2 de máximo, tá bom? Se você perceber que estourou, que ficou, aí você pode ir mudando. Isso aqui é a escala, é o máximo e o mínimo do gráfico, tudo bem? Maravilha. A outra coisa é que a gente vai simular só 10 segundos. Então nesse nosso refresh time eu vou mudar de 30 para 10, ok? Ótimo. Tá acertado já o osciloscópio, o clock e o osciloscópio. O step eu não preciso mudar nada, tá bom? O tempo do passo eu vou preferir que, em vez de fazer um degrau clássico em que o passo acontece no tempo zero, eu vou colocar um tempo 1 para a gente poder ver o degrau chegando, tá bom? O valor final vai ser 1 mesmo, o valor inicial vai ser zero, então tá tudo certo. Agora eu preciso configurar esse bloco aqui. Mas como eu quero configurar esse bloco usando letras, para poder mudar num lugar só e ajustar todo o meu sistema, quando eu vou mudar os valores numéricos do K, do FV e também da massa, antes de configurar esse bloco, eu preciso vir aqui em simulação, também. Eu tenho que fazer duas mudanças aqui. A primeira é em configuração e mudar de 30 para 10 aqui, ó. 3,1 em A01 é 30. Eu vou mudar isso aqui para 10, ok? Então ele vai integrar 10 segundos, vai ficar um gráfico mais bonito. Mas se quiser deixar 30 e olhar o resultado, pode olhar também, não tem problema, tá bom? Só não esquece que esse número tem que ser casado com o refresh do osciloscópio. Ok, fechado. A outra coisa que eu preciso mudar aqui nas simulações, agora é mais importante, é definir contexto.
Então, é aqui que está a chave para o nosso sistema ficar fácil de alterar. Eu vou vir aqui no definir contexto e vou marcar quais são algumas dessas variáveis, tudo bem? Então, a gente definiu que a massa, eu vou chamar de M maiúsculo aqui, vai ser igual a 0,1, certo? Ó, se você está na dúvida, vai nos slides, tudo bem? Ó, a nossa massa vai ser de 0,1, o nosso constante de amortecimento 0,2 e nosso K de 1,6, tá bom? Não se acanhe, vai lá, olha e depois volta e continua configurando o seu bloco, tudo bem? No caso aqui eu estou definindo o contexto. Olha, então a massa vai ser 0,1. Eu vou usar as mesmas formas de escrever, mas você pode dar o nome que você quiser. Se você escrever aqui é Alexandre igual a 0,2, tudo bem, só que você tem que usar esse mesmo nome no resto do sistema. Então FV igual a 0,2 e K maiúsculo igual a 1,6, ok? Chamar de KM, por exemplo, para ser o K da mola, se depois a gente fosse fechar a malha e usar um K de ganho. Mas aqui, como eu vou fazer de malha aberta, eu vou chamar só de K, tá bom? Então dá OK, maravilha. A parte de simulação e definir contexto já tá. Como agora o Xcos já sabe quem é M, quem é FV e quem é K, quando eu escrever essas variáveis aqui no meu bloco de configuração da matriz, no sistema inteiro, ele não vai reclamar. Se eu tivesse feito e der um OK, antes de definir o contexto, ele ia dar um erro, tá bom? Então tem que ser nessa ordem, ok? Ótimo. Agora a gente vai escrever as matrizes. Para escrever as matrizes, eu vou deixar elas aqui para ficar mais fácil. Ó, a gente já colocou essas constantes, ó, M, FV e 1,6. Falta colocar isso daqui e isso daqui lá no sistema, tá bom? Então vamos continuar. Ó, eu vou clicar duas vezes então, e agora eu preciso digitar essa matriz aqui. Note que só tem um número aqui, né? Então, para digitar uma matriz aqui no Scilab, eu deleto o que eu tenho e abro colchete, certo? Depois fecho o colchete. Eu defino que aqui dentro tem uma matriz. Agora, eu digito uma linha separando cada elemento da linha por espaço. E depois uso ponto e vírgula para separar cada linha da outra. Então, a primeira linha é 0, 1, ponto e vírgula. Acabou, escrevi a primeira linha. A segunda linha vai ser menos K dividido por M, espaço, menos FV dividido por M, ok? Pronto, esse cara está configurado, certo? Se eu der OK, por exemplo, aqui, ele não vai gostar. Por quê? Porque ele percebeu que a dimensão da matriz A não bate com a da B. Ele falou, pô, o B é um número e o A é uma matriz, esse sistema não tem como simular. Então a gente tem que digitar ele inteirinho agora. Então eu vou abrir o colchete e vou fazer a do B. Ó, 0, ponto e vírgula, lembra? A linha só tem um elemento, a matriz B só tem uma coluna. Então é só o zero e depois é 1 sobre M maiúsculo. Maravilha. O C agora vai ser também uma matriz inteira. 1, espaço, 0, ponto e vírgula, 0, espaço, M. Tudo bem? E o D? Então vai ser 0, ponto e vírgula, 0. Certo? Ótimo. Ainda assim eu preciso configurar o espaço de condições iniciais, ok? Então, se você der um OK, ele vai reclamar de novo. The initial state não está batendo. Ele espera tem uma dimensão pelo menos 2. Então, o meu espaço de dimensões iniciais é um vetor, né? 0, ponto e vírgula 0, certo? OK. Então, agora eu configurei todo mundo como está descrito ali nas nossas transparências. Coloquei essas matrizes e essas condições iniciais no bloco. E os valores estão na definição do contexto. Pronto. O sistema está escrito aqui neste bloco do Scilab, ok? A princípio está tudo pronto, eu posso simular. Se eu simplesmente clicar para simular, ele vai pedir para salvar. Eu posso salvar antes ou posso clicar e já salvo agora, tá bom? Então ele não, ele simulou, né? Colocando o untitled aqui, porque esse aqui já é um iniciar e salvar. Olha que legal, que interessante, ó. Ele andou e foi de 0 para 1, todo mundo quieto, porque as condições iniciais eram zero. Quando entrou o degrau, né, que graficou, porque tem essa ligação daqui para cá, quando entrou o degrau, ele fez o gráfico da posição e fez o gráfico do momento, certo? Ele já responde com as duas saídas. A gente não está enxergando aqui, o Scilab não mostra, mas essa linha é uma linha dupla. Aqui tem duas saídas. Se eu quiser olhar ela separadamente, eu preciso botar um debugs, tá bom? Que está lá em roteamento de sinal também.
Vamos salvar então, né? Já que ele não me obrigou a salvar, eu achei que ele me obrigaria, não fez isso, eu vou colocar na área de trabalho e vou chamar de teste. Ok? Vou salvar então. Pronto, agora eu estou salvando esse meu teste aqui na área de trabalho, certo? Simulei, deu o mesmo resultado, né? A gente pode alterar algumas coisas se a gente quiser. Vamos alterar a condição inicial. A primeira condição inicial é da posição. Eu vou mudar essa condição inicial para 0,5. Vai mudar bastante. Vou dar um OK e vou rodar de novo. Você vai ver que ela já inicia valendo 0,5, tá vendo? Como a entrada está em zero, ele já responde, porque é como se tivesse entrado logo no instante zero um degrau de menos meio para ele. Pum! Então ele responde, desce e por descer também a velocidade começa, né, a ficar negativa. E aí ele responde de um jeito bem diferente, tá vendo que interessante? Tem que tomar cuidado, né? Porque o nosso degrau não está iniciando em zero, certo? Não. Tudo bem? Se eu quiser iniciar o degrau junto com a condição inicial, eu preciso começar em zero. Como que eu faço isso mesmo? Venho aqui no step e digo que o tempo do passo vai ser zero de agora em diante, ok? Dou um OK e rodo de novo. Agora sim, fica um pouco menos didático, né? Porque a gente não consegue mais enxergar o degrau, tá vendo? Enquanto isso, não tem jeito. Mas agora sim, né? Ele começa valendo meio e toma um degrau de 1. Então ele responde até devagarzinho, né? Certo? Ele não tem que sair correndo tanto, porque a diferença aqui é só meio. Então ele responde mais devagar. Entenderam? Interessante, né? Bom, eu vou voltar aqui para o meu, para as minhas condições iniciais padrão, zeradas, e fazer um último teste antes da gente encerrar essa parte do Scilab e voltar lá para a aula. Eu vou mostrar como que a definição do contexto muda tudo. Então vou rodar de novo, só para a gente ver que o gráfico continua fazendo o que a gente esperava. Ok, voltou tudo ao que era antes, não é? Se você quiser mudar as cores dessas linhas, é fácil. Vem aqui no osciloscópio e muda esses números, tá bom? Eu vou colocar 1 e 2 em vez do 3. Ele já vai mudar a cor daquela segunda linha. Você vai ver, ó. Tá bom? O verde virou azul. Você pode escolher a cor pela sequência, tá bom? 1 é preto, 2 é azul, 3 verde. E você vai descobrindo pela sequência, certo? Maravilha. Então, e aí você pode padronizar, né, para todas as suas simulações, se você quiser. E a última coisa, então, é usar a definição do contexto, ó. Se eu vier aqui na minha simulação, definir o contexto, eu posso aumentar a massa e ver o resultado muito facilmente. Eu vou mudar a massa de 0,1 para 0,5, deixar uma massa 5 vezes maior. O que será que vai acontecer, né? Como o sistema vai responder? Ó, que legal. Ele ficou mais lento, tá vendo? O tempo de oscilação está mais lento, mas ela ficou maior, né? Ele ganhou mais inércia o sistema, certo? É uma mudança só, em vez de eu ter que mudar em todos os locais da matriz, né? Então sempre defina contexto, ó. Ele mudou o M aqui, aqui, aqui e aqui. Imagina trocar tudo ao mesmo tempo para cada mudança. Mais simples, não? Legal, né? O que vocês acharam? Gostaram? Simples, né? E num software gratuito. Nada mal. Então vamos voltar para encerrar, ó. Interessante, né? Aqui tem um resumo em alguns slides, caso você queira consultar o vídeo e dar uma pausazinha e não ficar vendo como eu trabalhei, tá bom? Ou consultar os slides, né? Então, aqui foi como eu defini o contexto. E aqui tem o caminho para cada um dos blocos, tá vendo? Este bloco está no font e depois no step function. Enquanto esse aqui está no roteamento de sinal, mux. Certo? E aqui tem o caminho para cada um deles, tá bom? O bloco mais interessante da aula de hoje talvez seja esse, né? Que é o de espaço de estados, certo? E aqui tem um resumão de todas as configurações. Se você perdeu alguma coisa enquanto eu fazia, volta e confere. Clica duas vezes em cada um dos seus elementos e vê se as configurações estão batendo com essas daqui. Se tiverem, tem que funcionar, tá bom? O que vale a pena chamar atenção e lembrar, vocês acabaram de ver, mas vamos fazer de novo, é como o Scilab representa matrizes, ó. Então, quando eu estou configurando o meu bloco de espaço de estados, eu tenho que, nessa linha, escrever uma matriz, certo? Então, para escrever uma matriz, eu abro um colchete e escrevo a primeira linha, 0, 1. Ok. Aí, depois, eu vou na segunda. Para escrever a segunda linha, eu ponho um ponto e vírgula aqui e aí escrevo a segunda linha, tá bom? Vocês viram isso lá no vídeo, mas não custa relembrar, certo? Quando é um vetor como o B, então é um número, que é o zero, ponto e vírgula, o outro, né? Lembra que eu estou podendo usar aqui K, M, F, V porque eu defini o contexto antes, tudo bem? Então tá ótimo, o espaço de estados também, ó, o espaço inicial também. Eu, diferente de um bloco de transformada. Função transferência com transformada de Laplace, como esse bloco é no espaço de estados, eu conseguiria colocar como entrada facilmente
alguma condição inicial para essas variáveis, certo? Então, de certo modo, eu posso fazer, por exemplo, uma integração passo a passo, integrar um pouquinho, parar, integrar um pouquinho, parar, integrar um pouquinho, parar. Ok? Interessante, né? Bom, e não se esqueça de que quando você for configurar a simulação, ela tem que bater com os tempos do osciloscópio, certo? Então, como a gente está fazendo uma simulação de 10 segundos, o tempo de final de integração tem que ser igual àqueles 10 que a gente configurou no refresh do osciloscópio. E o resultado vocês viram, né? Foi esse daqui. Como esperado, a gente teve um comportamento subamortecido em X. Isso vocês já viram em outras condições. Mas o mais interessante aqui é que vocês estão sendo capazes de simular, a gente é capaz de simular uma segunda saída direto, tá vendo? Que é essa daqui. E ele fez isso sozinho. Esse MUX só está misturando a entrada integral que está aqui, ó. Se eu tivesse pegado esse bloco e jogado direto no osciloscópio, eu já teria cuspido as duas curvas, tá bom? Ou se eu jogasse aqui para o workspace do Scilab, por exemplo. Ou mesmo num arquivo de saída para depois poder analisar em outra linguagem de programação, tá bom? Interessante, né? Muito interessante. O que vocês acharam? Legal? Bom, a gente poderia ter feito a mesma coisa em Python e vai ter uma outra aula para explicar como fazer isso em Python, ok? E o resultado em Python tem que ser o mesmo. Mas lá eu decidi fazer a saída com duas gráficos separados. Ele tem essa vantagem, que está usando linha de código, né? Mas veja que são basicamente as mesmas coisas. Esse gráfico vermelho é esse daqui, ó, do momento. E esse gráfico verde é esse daqui, o gráfico da posição, que já está junto com o degrau. Tá bom? Bom, então, assumindo que vocês entendam, eu gostaria que vocês fizessem alguns exercícios para ver se está tudo certo mesmo. Então, minha sugestão é, refaça essas simulações para o sistema mecânico, porém com condições de comportamento diferente. Ou seja, a gente vai querer subamortecido agora, no primeiro item A. Para ele ficar subamortecido, você tem que encontrar um coeficiente de amortecimento maior que 1. Uma sugestão para fazer isso é colocar FV pelo menos 1,6. Um pouquinho menos também, mas aqui ele fica bem ressaltado esse comportamento. Criticamente amortecido, esse não tem jeito, o FV tem que ser exatamente 0,8. Relação de amortecimento da 1 e não amortecido, então você tem que ir lá e tirar o FV. Se você só zerar o FV, você não precisa reestruturar o seu sistema. É como se ele desligasse o amortecedor do seu sistema massa-mola amortecedor e ficasse só um sistema massa-mola. E ele vai oscilar para sempre, porque não tem atrito aqui, né? O sistema é tomado como ideal, tá bom? E a segunda coisa é, reescreve esse sistema mecânico para que as saídas sejam posição e velocidade dessa vez, e não momento. Vamos ver se você saberia onde alterar nas matrizes para que não fosse mais momento, mas sim velocidade a saída. E aí, refaça as simulações, ok? Então é isso. Eu espero que vocês tenham entendido, que tenham gostado bastante desse vídeo e que agora sejam capazes de simular em malha aberta qualquer sistema usando espaço de estados no Xcos. Até mais e bons estudos!